Hi students, hi people, hi everybody. How are you today? Are you fine? I hope so. Olá pessoal, aqui é o professor Robson Lima e hoje nós veremos a página 38 do nosso livro. Já começando a unidade 3, alright? Unidade 3 que tem como assunto principal o verbo can, right? Que significa poder, ter a habilidade, ser capaz de fazer algo, ok? Como diz aqui a frase, can you do this? Você é capaz de fazer isso? Você sabe fazer isso? Aqui nós vemos alguns personagens ilustrando algumas habilidades, estão fazendo alguma atividade ilustrativa a esse assunto, ok? Nós temos o personagem Body, o Tatsumi. O que o Body está fazendo? Ele está tocando uma guitarra. Tatsumi está desenhando. Vamos ver agora a página seguinte. Na página seguinte, nós já temos um exercício com 3 questões e mais alguns personagens, olha só. Agora nós temos aqui a Mina. A Mina, o que ela está fazendo? Ela está cantando, ok? Ela está cantando. Nós temos também aqui, ó, a Félix. Ela está dançando, alright? A Félix está dançando. Então, as 3 questões se referem justamente ao que esses personagens estão fazendo. Vamos ver o que a primeira questão está nos pedindo. What are these characters doing? Matt. O que esses personagens estão fazendo? Relacione. Letra A. Hiccup Horrendous Haddock. 3. Terceiro. Aqui é um outro personagem. Não está batendo esse nome com o personagem anterior, né? Que é o Tatsumi. Mas, o que ele está fazendo? Tatsumi está drawing, desenhando, ok? É só você substituir. Na verdade, esse personagem aqui é do Como Treinar Seu Dragão. Letra B, o Body. O Body, ele está playing the guitar, tocando a guitarra. Letra C. A Felice Milliner está dançando, dancing. Letra D, a Mina, singing, ela está cantando, alright? Então aí você já vai, ó, aumentando seu vocabulário com essas palavras. Vamos repeti-las. Singing, playing the guitar, drawing, dancing. Cantar, tocar guitarra, desenhar e dançar. Segunda questão. Can you do any of these activities? If not, which one would you like to do? Você sabe fazer alguma dessas atividades? Alguma dessas atividades aqui, ó. Se não, qual delas você gostaria de fazer? Aqui é uma resposta pessoal. Escolha dentre essas 4 atividades, qual delas você gostaria de fazer, ou quais delas, ok? Se você gostar de mais de uma, ponha mais de uma. Se você gostar só de uma, coloque só uma, ok? Vamos aqui à terceira questão. Is there any activity you are good at? What ability would you like to have?
Existe alguma atividade que você é bom, que você faz bem, que você é bom? Qual habilidade você gostaria de ter? Então há uma diferença, né? Entre gostar de fazer alguma coisa e saber fazer alguma coisa, ser capaz, alright? Então, como é que você se vê? Ou como vocês se veem? Vocês são capazes de fazer qualquer coisa ou existem determinadas coisas que vocês se veem incapazes de fazer? Então, se autoavalie e veja aí quais são as respostas, ok? E aqui é a mesma coisa, você escolhe uma dessas atividades ou pense numa outra atividade que você é bom, que você gosta e sabe fazer, ok? E escreva aqui em inglês, alright? Vamos então para a página seguinte. Aqui temos mais exercícios. Let's practice. Vamos praticar. Olha só. Primeira questão. What can they do? Name it. What can they do? Name it. What can they do? What can they do? O que eles estão fazendo? O que eles sabem? O que eles sabem fazer? Nomeie, nomeie, coloque os nomes. Então você tem a caixa de diálogo com o nome de várias atividades, ou seja, mais palavras para vocês aumentarem o vocabulário, ok? Vamos ler cada uma delas, certo? Act, cook, dance, draw, drive, play an instrument, ride a bicycle, run, sew, sing, swim, take pictures. Então, acts, atuar, interpretar, cook, cozinhar, dance, dançar, draw, desenhar, drive, dirigir, play an instrument, tocar um instrumento, ride a bicycle, andar de bicicleta, run, correr, sew, costurar, sing, cantar, swim, nadar, take pictures, tirar fotografias. Então, você vai pegar essas palavras, olhar as imagens e escrever aqui, ó, no espaço em branco, qual atividade a imagem está retratando, ok? Já está pronto aqui para vocês preencherem no livro de vocês, ok? Completem no livro e no caderno de inglês de vocês, vocês vão colocar as palavras com as respectivas traduções para vocês fixarem melhor, alright? Vamos ler novamente, ó. O que que ele está fazendo? Atuando, act. O que que elas estão fazendo? O que que elas são capazes de fazer? O que elas sabem fazer? Play an instrument. Tocar um instrumento. O que que ele está fazendo? Sing. Cantando. O que o personagem está fazendo? Drive. Dirigindo. E esse aqui, o garotinho? Ride a bicycle. Andando de bicicleta. Andar de bicicleta. E a moça? Take a pictures. Tirando fotografias. Aqui, ó. Estão na cozinha, estão cook, cozinhar, cozinhando. Ele está desenhando, draw, draw. Ela está costurando, sew, sew. Eles estão dançando, dance, dance. Aqui está nadando, swim. E por último, run. Estão correndo, run. Ok?
Vamos ver o que tem a página seguinte, se dá para a gente ver mais um pouco. Let's go. Oh, legal, tem mais atividades para a gente fazer. Nós fazermos, olha só, segunda questão. Put the sentences in order. Put the sentences in order and find out what these people can do. Coloque as sentenças em ordem e encontre o que essas pessoas sabem fazer. Descubra o que as pessoas sabem fazer. Ou seja, as palavras estão fora de ordem. Vamos reajustá-las, recolocá-las em ordem para descobrirmos quais são as atividades, quais são as habilidades que eles têm. Letra A. Can, Mirna, Beautiful, Draw e Mads. Como vai ficar? Começa aqui com o nome, com a personagem Mirna. Mirna, o verbo poder, ser capaz, ter habilidade. Mirna can, a Mirna sabe. Aí a habilidade. Draw, desenhar. Beautiful images, belas imagens. Então, o que é que ela sabe fazer? Draw, desenhar. Letra B. Play the piano, Simon, the sax, Ken, and the drums. Vamos organizar, ó. Começa com o nome, o sujeito da oração, Simon. Simon can play the piano, the sax and the drums. Ou seja, ele é um multi-instrumentista, ele sabe tocar sax, piano e bateria. Ok? Letra C. 4 hours can swim Susan. Então, pegamos aqui o sujeito da oração, Susan, o verbo can, a habilidade swim e o complemento 4 hours. Vai ficar Susan can swim 4 hours. A Susan pode nadar por horas. Ela tem uma resistência muito boa, então ela pode nadar várias horas. Alright? Letra D. Pies can delicious cook Marcos. Começamos com o sujeito Marcos. Can cook delicious pies. Então, Marcos, ele sabe cozinhar deliciosas pies, ok? Letra E. A truck my grandpa drive can. Então, my grandpa é o sujeito. Can, o verbo poder, ser capaz. Drive, a habilidade. A truck. My grandpa can drive a truck. Meu avô sabe dirigir caminhão. Agora, letra F. Address can Eleanor in a day so. Eleanor can so address in a day. Eleanor sabe costurar um vestido em um dia. Ela é capaz de costurar um vestido em um dia. Alright, então estão aí as questões resolvidas, da letra A até a F. E por último aqui, olha, bem legal para vocês fazerem um pequeno caça-palavras. A terceira questão. Vamos ler o comando, ó. Find 11 abilities you can solve on exercise in the word soap. Então, encontre 11 habilidades que você viu nos exercícios, que no exercício 1, no, na sopa de letras. Então, já estão aqui, já está aqui, estão marcadas, separadas, grifadas para vocês. É só vocês brincarem, procurarem no livro de vocês e marcarem, ok? Alright. Então, por hoje é só, pessoal. Thank you very much. See you later. Até a próxima.